They bloom here every year as surely as the tulips in spring. And they are just as refreshing. They are the rookies, and frequently we find them to be as wide-eyed and wondrous over the Indy experience as the average fan. Meanwhile, Indianapolis may be the only racecourse in the world where Nelson Piquet is considered a rookie. He has 23 Formula One victories and 3 championships to his credit. Riding out to trackside earlier this spring, Piquet anxiously memorized the layout of the Brickyard's narrow turns. The date here is 324. In coming to the Brickyard for the first time, Piquet follows in the footsteps of other Formula One drivers now traveling the IndyCar circuit. Men like Emerson Fittipaldi and Eddie Cheever. Nelson's teammate will be veteran IndyCar driver Gary Bettenhausen, a perfect teacher for a very willing pupil. Enter the corner that the wheel doesn't move inside. Well, Emerson already told me, and I will be in very good hands. And yesterday we done about 100 miles here in a normal car, and I think thanks to him, he already teaching me things that maybe take you months to learn. He's undoubtedly a very good race driver and a good chassis man, because you don't become 3-time world champion accidentally. So I think having a 2-car team like this, we're both going to be able to help each other. You couldn't find 2 more dissimilar people, both in background and nature and stuff, but they seem to get along good and they seem to complement each other. So I'm looking for a really good mate. I think it'll be a lot of fun. In the morning, it was teammate Gary Bettenhausen's turn, and Piquet was left to watch and listen. Don't go in low, below the line, because then you're going to run out of racetrack coming on. But in the afternoon, Piquet had his chance, and he eventually topped the 217-mile-an-hour mark on his very first day out. The track's very nice, very smooth, very quick. Very impressed. While Indianapolis will be anything but boring to Piquet, Fittipaldi and Cheever see his appearance as a plus for the sport. I think it creates a new international dimension, and mainly for the Grand Prix drivers or my colleagues, they watch the race now with more attention. They follow much more, and they are interested in coming for sure. You know, it helps. I mean, it's, if, you know, Emerson won, we should go there and try to win as well. I think it's great for him. I think it's great for Indy. And Nelson is a multi-Formula One champion, and I'm looking forward to kicking his ass. So I think it's great. For once, I've got better, if not the same, if not better equipment than he has. And he's a good friend of mine. I mean, I've raced with Nelson a lot, and I know he's a good, strong competitor, and it's good to have guys like that in the field. It's an interesting combination, the veteran American dirt tracker and the very continental Brazilian. It may well be Indy's answer to the Odd Couple. On that very first testing day, Bettenhausen played the role of teacher. As the pair walked off pit road at the end of the day, it was clear that Piquet had passed the test. Tell you what, nobody's ever gone 217 here their first day on a racetrack. Never. Quatro grandes prêmios de Fórmula 1, 3 títulos mundiais. Uma vida que começou em Brasília, passou pelas garagens de São Paulo e chegou ao glamour de Monte Carlo. Nelson Piquet. Aqui, vamos atendendo o telefone, já desligou. Eu acho que a primeira pergunta que eu queria fazer, eu acho que muita gente não sabe, exatamente depois de tudo isso, como é que surgiu a ideia de vir correr as 500 milhas, Nelson? Praticamente para o Brasil em novembro, né? Depois do Grande Prêmio lá da Austrália. Aí de novembro até dezembro, eu ainda tentei voltar para a Fórmula 1, ainda ou alguma coisa com a Ferrari ou com a Ligier, e nada se concluiu. Eu fiz uma meta que seria no fim do ano, 30 de dezembro, 31 de dezembro, e depois disso eu continuei com meus trabalhos no Brasil. Quando chegou em março, o dono da equipe Menard me telefonou e falou: você não quer correr em Indianápolis? Nós temos um time pequeno, só corremos aqui em Indy, nas 500 milhas. E eu disse: ah, não sei, eu te telefono mais tarde. Eu queria um pouco de tempo, eu tenho um pouco de informação. Eu telefonei para o Tiver, que é um amigo meu da Fórmula 1, né? E perguntei: o que você acha? O que eles têm de carro? Como é que é a equipe? Ele falou: olha, a equipe realmente é uma equipe pequena, mas tem uma combinação boa. Tem um motor bom e tem um carro novo, o Lola 92, é um carro bom. Eu acho que é um carro competitivo. E
Eu acho que para começar, para o primeiro ano, depois, se você andar bem, depois você pode até escolher outras coisas. Aí eu liguei para ele de volta e falei, ah, tá, tudo bem, vamos entrar em um acordo financeiro. E eu falei, mas de qualquer maneira, deixa eu vir provar, que eu nunca, não sei como é que é. Já escutei muito sobre isso aí, mas nunca realmente não me interessei muito. Então eu vim para cá em março, no fim de março, né, março, e fiz uma, o início de abril, nem me lembro a data exata, e fiz um teste aqui, fiz 3 dias de teste, achei legal, achei, fui logo no, nos 223 milhas por hora, no terceiro dia, né, fiz quase 25, das 69 voltas que eu fiz, fiz 25 voltas acima de 220 por hora, e eu aceitei o convite, e agora tive que passar por esse teste dos novatos, né, mas pela regulamento aqui, eles aceitam a inscrição de qualquer piloto, eu acho que é um teste certo para fazer, lógico que não me ajudou em nada, só me fez perder a paciência, você tem que ter os limites de velocidade, anda 10 voltas, 185 milhas por hora, 195, 200, 205, mas eu botei um pouco de milha, fiz um pouco de quilometragem na pista, e essa semana realmente é que nós estamos cada vez mexendo o carro um pouquinho mais, melhorando, melhorando, para chegar no tempo que eles já estão fazendo aí. Eu fiquei indeciso, mas quais, nesta primeira semana, quais foram as suas impressões, as suas primeiras impressões? Aqui é... Aqui é tudo muito devagar, quer dizer, fora a velocidade que é muito rápido, tudo funciona muito devagar. Você, por exemplo, você não pode abastecer na pista e o consumo desse carro é muito grande. Então você bota 100 litros, vem aqui, dá 8 voltas, volta lá, te pega o carro, volta para a garagem, vai na bomba de gasolina, reabastece os 100 litros, vem aqui, dá mais 8 voltas, volta para lá, isso dura, você perde a paciência. Porque cada vez que você vai fora, você leva 2 voltas para esquentar, na terceira volta você vem mais ou menos, na quarta volta, quando você vem para fazer o tempo, bandeira amarela. Passarinho cagou na pista, voou um papel, alguém soltou uma fumacinha, aí você volta de novo, aí deu completo o jeito, volta, aí abastece de novo. Aí abastecer demora no mínimo meia hora, tira o carro, volta, traz o carro para cá, aí sai de novo, aí você prepara de novo, aí vai, quando você vai virar o tempo, alguma coisa, bandeira amarela, isso aí é o dia inteiro assim, é duro fazer uma volta rápida aqui, mas é o jogo, é o regulamento e tem que, eu acho que a coisa que eu estou mais aprendendo aqui é ter paciência para aguentar esse ritmo de coisa e vamos ver, eu acho que no sábado com a classificação melhora mais e na corrida acaba com essa, com esse problema, mas na corrida também tem a bandeira amarela, só que você não volta, fica lá, né? Piquet, você acha que você vai trazer essa sua ansiedade e esse nervosismo do Piquet, entre aspas, o nervosismo da velocidade, do espírito do Piquet da Fórmula 1 para cá, ou você acha que você vai acabar se adaptando ao estilo norte-americano e vai ter mais paciência? Não, hoje nós tivemos já um meeting, né, no time, que eu já estava com os cabelos em pé, né? Falei, ó, tem que modificar, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo e tudo, eu tô achando que tá... Então o pessoal já está me olhando meio atravessado. Não sei se eles vão me despedir ou se eu vou acertar o time. Sem querer estabelecer comparação entre a Fórmula 1 e a Fórmula Indy, quais são as diferenças básicas que você sentiu entre uma e outra, até para efeito de informação, Nelson? Mas olha, são Indy 500 milhas de Indianápolis, primeiro um oval, né? E Fórmula 1 são todos corridas em circuitos diversos, de rua ou circuito misto. Isso já é uma diferença grande. E o regulamento dos carros são completamente diferentes, né? Aqui você consome álcool, metanol, na Fórmula 1 você consome gasolina, aqui você tem motor turbo, na Fórmula 1 você tem um motor aspirado. Então, não dá para comparar um carro com outro. São dois carros completamente diferentes. Na Fórmula 1 você tem 550 quilos de mínimo, né? 550 quilos. Aqui você tem quase 750 quilos. Então, há muita diferença entre um carro e outro. Você não pode comparar um carro com outro. Hoje, um time grande, em comparação com o time daqui, gasta, realmente, emprega de 10 a 20 vezes mais dinheiro que aqui.
entendeu? A diferença de investimento, de desenvolvimento na Fórmula 1 é muito maior do que aqui. É, o que tem acontecido na Fórmula 1 é que realmente você investe na tecnologia, às vezes até em detrimento do próprio piloto, né, Nelson? Você hoje vê que a Fórmula 1 é a fórmula de dois carros. Isso não te dá um pouco mais de vontade, um pouco mais de disposição para encarar, quem sabe, outras corridas aqui na Indy? Não, meu plano é fazer essa 500 milhas, talvez fazer todo ano e voltar ao Brasil. Eu não tenho nenhum plano de correr aqui. Não esse ano. Pode ser que mude minha ideia para o ano que vem, dependendo, até o fim do ano, mais 6 meses sem correr nesse ano, o que vai acontecer comigo. Agora, meu plano, no momento, é fazer as 500 milhas e voltar para o Brasil. Só uma perguntinha. Como é que você sentiu que foi recebido pelos fãs da Indy? É, muita gente me conhece aqui, tem o Cable TV, muita gente, logicamente, conhece a Fórmula 1 e eu vejo que muita gente aqui me conhece como conhece na Europa. E essa fama do mau humor, essa fama do zangado, procede isso? Não, eu nunca tive mau humor no Brasil, isso é mais no Brasil do que em qualquer outro lugar, é por mil razões que aconteceu no passado. Mudou o Nelson Piquet ou mudaram as perguntas, mudaram os jornalistas? Porque o Piquet que foi troféu Limão na Fórmula 1 não é o Piquet que está aqui nos Estados Unidos, com certeza. Ah, esse troféu Limão é uma história muito, posso até contar, mas é uma história muito engraçada. Esse troféu Limão é dado por 4 jornalistas franceses. No ano que eu bati o Prost, que foi em 83, ganhei contra a Renault. E quanto jornalista francês que não fala inglês e nunca conversaram comigo. E o cara que era chefiava esse comitê, inclusive trabalhava para a Goodyear nessa época e eu corria com Michelin. Então, isso não é uma coisa. Eu acho que na Europa mesmo, na Itália, com todos os jornalistas que já trabalharam comigo, todos, sem dúvida, já trabalharam comigo, eu acho que ninguém tem nenhuma crítica a fazer nesse ponto. Agora, eu tive vários mau pedaços no início da minha carreira, com a imprensa no Brasil, com muita coisa que escreveram que não era verdade, e eu sempre fui revoltado com isso. Aos 39 anos de idade, o que você mais gosta de fazer? Ah, se eu falar aqui vai ser censurado, mas... Não, ainda gosto muito de correr. O que, que você não gosta? Ah, é difícil, não. Acordar cedo. Não, eu sou um cara madrugador. Eu não é acordar cedo, não. Ah, é difícil dizer o que eu não gosto. Uma pergunta rápida. Você tá, o Piquet, como vinho, quanto mais velho, menor, tá remoçando também nos seus relacionamentos, Piquet? Tá ficando mais namorador, assim, a nível de apaixonado, como se fosse um garoto? Como é que é? Isso sempre foi, né? A man is in love. How do I know? Into the wall. Now here's the car just before the spin, and as you see, it caught the wall almost head on. We have some other angles of this accident. He suffered a concussion and multiple fractures of both legs and feet. He underwent surgery at Methodist Hospital this afternoon, and of course he will be kept there for some time. But they have one of the best clinics in the country for handling these kind of injuries. In the pits, his crew and teammate looked on. I mean, he never went to the inside? No, he never went to the inside. Did he spin before he hit? Apparently, Nelson Piquet ran over a piece of a metal. You see a glimpse of it there on the backstretch. It might have affected the car. They say that the yellow light was on, but our video certainly doesn't show it. Here's Gary Bettenhausen. Well, I feel very bad right now. What happened to Nelson? We don't know what happened for sure, whether he cut a tire, or whether he just spun, or whether he was trying to come into the pits. All I know is that his legs are in pretty bad shape. We'll keep you fully updated on the condition of Nelson Piquet, and also a little later in the program we'll have an update on the condition of Rick Mears, who is out of the hospital. Dia bonito, velocidades sendo sucessivamente superadas. Nelson Piquet entrou logo na pista e em pouco tempo já registrou a sua melhor marca, 369 km por hora de média, superando inclusive o seu companheiro de equipe, Gary Bettenhausen, especialista em circuitos ovais. E foi assim,
Na busca do ajuste perfeito, que Nelson foi surpreendido por uma incrível fatalidade. Seu aerofólio se soltou na saída da curva 3. O carro perdeu estabilidade e ficou inguiável. Depois de rodar duas vezes, ele acabou se chocando violentamente com um muro de proteção postado bem no meio da curva 4. Aqui em Indianápolis, quando o carro escapa de traseira, o acidente é inevitável. O safety team da kart chegou imediatamente ao local. Piquet levou 12 minutos para ser retirado do seu Menard número 27. Emerson Fittipaldi acompanhou de perto todo o drama da retirada de Piquet. Final da curva 4 foi exatamente neste local onde Nelson Piquet sofreu um violento acidente. É praxe aqui em Indianápolis os carros serem retirados exatamente desta forma que você está podendo observar aí, completamente cobertos. Nelson Piquet conhece assim o outro lado de Indianápolis, ele que estava andando entre os mais rápidos do dia. Piquet, mais um acidente, a bruxa definitivamente resolveu aparecer este ano. Dr. Henry Bock examinou rapidamente a pequena Hanna Hospital aqui em Indianápolis e disse que as fraturas nos pés de Piquet eram realmente muito graves, mas que o piloto estava consciente. Hanna, jovem namorada de Piquet, foi rapidamente para o Hospital Metodista de Indianápolis. Lá, claramente consternada, ela falou ao telefone com seus pais e amigos. Enquanto isso, no autódromo, Emerson não conseguia esconder a sua apreensão pelo acidente. Eu achei que ele estava bem fisicamente, a fratura do pé foi feia nos dois pés, mas estava consciente, estava conversando comigo, estava entendendo o que eu falava para ele. E é lógico que uma situação muito difícil para ele, com muita dor no pé, mas aqui no... Indianápolis é um dos melhores hospitais nos Estados Unidos para esse tipo de ferimento. O Dr. Tremer é um dos melhores americanos, médicos americanos, para operar pé, perna, esse tipo de fratura que o Nelson teve. O piloto Gary Bettenhauser, chefe e companheiro de equipe de Piquet, não sabia exatamente o que aconteceu com o carro de Nelson. Por isso, só explicou mesmo um acidente. Nelson Piquet continua internado aqui no Hospital Metodista de Indianápolis. Ele está sob os cuidados do Dr. Terry Truman, um dos maiores cirurgiões ortopédicos dos Estados Unidos. Médico que já operou a Rick Mears, a Al Unser Sr., a Gary Bettenhouse e a A.J. Foyt. Como se vê, pelo menos em termos de retrospecto, Nelson Piquet não poderia estar em melhores mãos, pelo menos mãos médicas. Os pés de Nelson Piquet serão operados ainda esta noite aqui no Hospital Metodista de Indianápolis. Depois de operar as pernas e os pés de Nelson Piquet durante 6 horas e meia, o Dr. Terry Trammell estava otimista. Tudo correu bem e Nelson Piquet deve se recuperar, disse o médico. Embora o processo possa demorar até um ano. Novas cirurgias plásticas nas pernas vão ser necessárias e a fisioterapia vai ser longa. Segundo o Dr. Trammell, Piquet teve fraturas múltiplas e expostas em ambas as pernas abaixo do joelho. Algumas partes dos ossos, ele disse, ficaram pulverizadas e estruturas de metal e de plástico foram usadas em substituição. Às 10 da manhã, quando os treinos para as 500 milhas de Indianápolis recomeçaram, o acidente do piloto brasileiro parecia ter acabado de acontecer. As marcas no asfalto mostram o ponto exato onde o carro de Nelson Piquet bateu contra a mureta da curva 4 aqui de Indianápolis. Os carros passam nesse trecho a uma velocidade de mais de 350 km por hora. Esse, historicamente, não é um ponto perigoso da pista. Mas por acaso, na última semana, 3 acidentes aconteceram quase no mesmo lugar. O mais sério deles, o de Nelson Piquet. Emerson Fittipaldi, que tinha acabado de entrar nos boxes, ouviu a batida e saiu correndo do carro. Foi um dos primeiros a chegar no local do acidente. O que você achou que tinha acontecido com ele? Eu estava falando com ele, ele estava consciente, ele respondia, só falar que estava com muita dor no pé. E eu percebi que o mais importante, toda a parte de cima do corpo, não tinha ferimento nenhum, só os pés e a perna. Então, isso me deixou mais tranquilo pela situação geral do acidente. Para o público de Indianápolis, a impressão era de que Piquet seria um dos pilotos de frente na corrida. Esse fã tinha até trazido uma foto de Piquet ontem para ver se conseguia um autógrafo.
O chefe de equipe de Piquet, John Menard, disse que o piloto brasileiro foi o maior talento que ele já viu até hoje na pista de Indianápolis. John Menard disse que o que se sabe até agora é que alguns segundos antes do acidente, o carro de Piquet passou por cima de um pedaço de metal e caiu de um outro carro. Mas ninguém se abalou tanto com o acidente quanto o companheiro de equipe de Piquet, Gary Bettenhausen, veterano de 20 corridas de Indianápolis. Quando começou a contar o quanto ficou amigo de Piquet nas últimas semanas, ele não se conteve. We became very good friends, very, very quickly. As primeiras faces familiares que Nelson Piquet viu quando acordou da operação foram as de Dona Clotilde, a mãe dele, e de Ana Cristina, a namorada. E elas dizem que imediatamente ficaram aliviadas, porque apesar da seriedade do acidente e dos efeitos da anestesia, Nelson Piquet acordou bem-humorado. A perspectiva é de que ele fique pelo menos mais 2 dias na unidade de terapia intensiva do Hospital Metodista. A equipe de Nelson Piquet realmente não está com sorte. Hoje, depois de nos dar uma entrevista e de se emocionar falando de Nelson Piquet, o companheiro de equipe dele, Gary Bettenhauser, bateu na curva 1. Por sorte, o acidente não foi sério. Ele saiu andando do carro e voltou a correr num carro reserva. E quanto a Piquet, será que ele volta a pilotar? Uma indicação existe. O Dr. Terry Trammell, que cuidou de Nelson Piquet ontem, 4 anos atrás, operou um outro corredor, John Carson, que teve fraturas muito parecidas, provocadas por um acidente aqui em Indianápolis. Hoje, John Carson já está correndo. Luiz Fernando Silva Pinto, de Indianápolis.